E aí, moçada estudiosa, preparados para mais uma videoaula com o seu professor Alderico Melo? Na videoaula de hoje, que é a continuação da nossa parte 3, iremos falar sobre o raquitismo fosfatêmico. E o raquitismo fosfatêmico é devido a um genes dominante que ele vai acarretar a não absorção de cálcio e a correspondência dela à vitamina D e também prejudicará a reabsorção de fosfato no túbulo contornal proximal, certo? E isso acarretará os seguintes sintomas: ossos fracos, dores ósseas, deformações, entre outras, certo? Então vamos falar agora da parte genética desse raquitismo fosfatêmico. Então, é o seguinte, é uma herança ligada ao sexo, porque se encontra na região não homóloga do cromossomo X, certo? Nessa região não homóloga do cromossomo X, nós teremos o raquitismo fosfatêmico. Então, no sexo feminino, o raquitismo sendo dominante, a mulher Rzão, ela será o quê? Não mais normal. Ela será o quê agora? Raquítica. Ela sendo Rzão, ela será agora o quê? Raquítica também. Por quê? Porque o genes Rzão, ele é dominante para o raquitismo. Então, ela será raquítica. E ela sendo Rzinho, ela será o quê? Normal. Ok? Agora, o homem. O homem, ele sendo Rzão, ele é o quê? Raquítico. E ele sendo Rzinho, ele é o quê? Homem normal. Certo? Observando as tabelas aqui, podemos observar que as mulheres são mais frequente o raquitismo, pois elas têm o quê? 75% de serem raquítica e apenas 25% de serem normais. Já no homem, nós teremos o quê? 50% de ele ser raquítico e 50% dele ser típico, certo? Então, é mais fácil termos o raquitismo em mulheres do que em homem. Se tivermos uma mulher raquítica, todos os homens serão o quê? Raquíticos. Certo? Por quê? Porque o homem recebe o X da mãe e o Y do pai. Então, se a mulher for raquítica, homozigota ou heterozigota, todos os homens que são hemizigoto serão raquíticos, certo? Pois receberá um Rzão dominante, um genes dominante do raquitismo, ok? Então, aqui nós teremos mais uma doença ligada ao sexo, certo? Mais uma característica fenotípica ligada ao sexo. E aqui nós encerramos nosso capítulo sobre herança e sexo. E quero agradecer a todos pelo seu like, pela sua inscrição no nosso canal, por ajudar a compartilhar os nossos vídeos. E você que ainda não se inscreveu, ainda não curtiu e ainda não compartilhou, aguardo o seu compromisso com as nossas videoaulas. Faça aí o nosso, dê um like, um joinha, e compartilhe as nossas videoaulas. Então, agradeço a todos, fiquem com Deus e até a próxima videoaula. E não esqueça de dar o like, dê o seu joinha,
compartilhe nossas videoaulas e não esqueça de se inscrever em nosso canal e ajudar a melhorar as nossas videoaulas, certo? Para ser mais atrativa ao nosso aprendizado. Então, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, fui! Aula, como sempre, eu falo sobre um versículo bíblico, certo? Não quero mudar sua religião, se você é do candomblé, fique na sua religião, se você é evangélico, católico, Buda, segue qualquer religião, siga sua religião, mas leia a Bíblia e tente seguir um versículo por dia, que assim suas habilidades irão seguir um rumo correto, certo? Pois como aqui em Mateus, nós temos o meu mandamento é este, ame uns aos outros como eu amo você, ok? Então Jesus disse, meu mandamento é este, ame uns aos outros como eu amo você. Então, Deus é amor. Ele tem tanto amor que deu seu filho para morrer por nós. Quem é hoje capaz de morrer por alguém? Então, quase uma mínima porcentagem da população seria capaz de morrer pelo seu próximo, certo? Não é dizer que não tem, mas é pouca pessoa. Hoje mesmo, na sua vida, nos seus estudos, no seu trabalho, tem sempre alguém querendo lhe derrubar, querendo tomar a sua vaga neste planeta Terra, certo? Então, temos que ler a Bíblia e seguir os passos que Cristo nos deixou. Amem uns aos outros como Deus ama você, certo? Seguindo a palavra bíblica, você terá muito mais consciência da verdade e de tudo que ocorre ao seu redor. Então, não esqueça, Deus em primeiro lugar e a Bíblia sempre será o seu dicionário para aumentar os seus conhecimentos sobre o que é correto e o que é errado. Leia a Bíblia e você terá o conhecimento da verdade, pois Deus é o verbo, e o verbo está na palavra bíblica. Leia e conscientize do que é correto, certo? Então, não precisa você mudar de religião. Apenas leia a Bíblia que você irá se conscientizar da realidade, de como esse mundo trabalha em torno da gente, certo? Então, o homem não é o centro. O homem pensa que sabe tudo, se tornando ateu, se tornando várias outras situações. Porém, quando você conhece a palavra, você muda todo o seu conhecimento. Quanto mais você estuda e tem mais conhecimento, mais você não encontra a verdade. Mas quando você lê a Bíblia, você vê o verdadeiro sentido da vida. E lá tem explicação para tudo. Então, leia a Bíblia e siga o que você quiser, pois você é livre para seguir o pensamento que você quiser. Não deixe ser levado por opinião de ninguém. Então, crie a sua própria opinião e seja dono do seu futuro. Até a próxima, fique com Deus e estude sempre, certo? E agora, finalizando a nossa videoaula, quero pedir que você dê um like, um joinha aí na nossa videoaula. Inscreva-se no nosso canal para nos dar mais apoio para crescer esse canal e que assim eu possa ter mais tempo para postar novas videoaulas. Então, inscreva-se aí no nosso canal Bioconsciência com o professor Alderico Melo. E não esqueça de compartilhar. Compartilhe aí o máximo que você puder para nos ajudar e aumentar o nosso canal. Então, não esqueça de tocar aí no sininho. Tocou o sininho, o alerta chegou da nova videoaula que irei postar futuramente.
Então, até mais, até breve, fique com Deus e não esqueça, leia a Bíblia. Até a próxima.